de TikTok. Ela é blogueira e gosta de TikTok. Cola aqui em casa que eu vou te mostrar o passe do Plock Plock. Cola aqui em casa que eu vou te mostrar o passe do Plock Plock. Olha o barulho que ela faz quando bate a buceta no TikTok. Olha o barulho que ela faz quando bate a buceta no TikTok. Plock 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 Plock. Pânico dos fluxos, só o Mandelão atualizado. Bater na bundona muito forte no Bradock. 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 Faz isso não, piranha, desse jeito me complica. Faz isso não, piranha, desse jeito me complica. Lentamente ela senta na pica, na pica, na pica. E lentamente ela senta na pica, na pica, na pica. Lentamente ela sobe na pica e acaba com a minha vida. Lentamente ela senta na pica, na pica, na pica. Lentamente ela sobe na pica e acaba com a minha vida. E acaba com a minha vida. Caralho. Ela é influencer digital, eu conheço essa menina. Só que ela dá pra jogador e pânico dos fluxos. Tá na mídia, posso até ser feio, mas garanto a medida. Em 10 minutinhos te faço gol. Ih, caralho. Posso até ser feio, mas garanto a medida. Em 10 minutinhos te faço gol pra menina. Em 10 minutinhos te faço gol pra menina. Em 10 minutinhos te faço gol pra menina. Cê é louco que é esse moleque, o menino da NASA? TG.